Jesus, you are the reason I live. Oh, Jesus, you are the reason I live. Yeah, Jesus, you are the reason I live. Oh, Jesus, you are the reason I live. When I think of the things you've done for me, yeah, I know you are the reason I live. And I wanna know you more each day. God, please open my eyes, show me your way. A Força Jovem Brasil promoveu um campeonato de kart na última semana, no Autódromo Nelson Piquet, em Brasília. As pessoas lá fora, né, elas veem muito povo evangélico e pensam que eles não se divertem, né, que só vivem dentro da igreja, só dá um passeiozinho ali no parque, e pensa que é essa coisa monótona, né. Então, trazendo aqui pro kart, mostrou que o Força Jovem é uma coisa diversificada. A pessoa evangélica são pessoas diversificadas. Tem que explorar aquilo que ainda não foi feito. Isso aí é a inovação da Força Jovem, realmente, isso aí é o caminho certo para a Força Jovem crescer mais e mais. É uma iniciativa muito bacana, né, que o pessoal da Força Jovem do Distrito Federal tá realizando, que é uma maneira de integrar os jovens aqui do Distrito Federal e também mostrar que ser jovem, né, é sempre estar em movimento, é procurando coisas novas de uma maneira lícita, que não precisamos de drogas, de bebidas, de estar numa balada para poder estar se divertindo. Estamos aqui num grupo grande, né? Representando o Força Jovem, e eu acho muito bacana essa e as outras iniciativas que o Força Jovem tem tomado. Com muita adrenalina e diversão, uma noite de descontração que reuniu dezenas de jovens na competição, mostrando ao jovem que é possível sim se divertir com consciência e responsabilidade.